amigo Rafa da Caçamba, o melhor motora da região. Ô Rafinha! Comigo era só muca, com ele é só camarote. O meu cartão só dava recusado e o do homem é ilimitado. Só anda de cagão do ano, o meu é de 2004. Como é que eu posso bater de frente com esse desgramado? Ele pode te dar tudo, o mundo inteiro aos seus pés. Quem diz que você quer? Quem diz que você quer? Prefere estar comigo andando de golzinho, comendo espetinho. Eu tenho meu valor, prefere os meus carinhos. Eu não preciso comprar seu amor. Prefere estar comigo andando de golzinho, comendo espetinho. Eu tenho meu valor, prefere os meus carinhos. Eu não preciso comprar seu amor. Só dava recusado e o do homem é ilimitado. Só anda de cagão do ano, o meu é de 2004. Como é que eu posso bater de frente com esse desgramado?